dá e vos será dado. Quantos de nós hoje somos egoístas? As pessoas hoje não querem dar. Dar do seu tempo, dar do seu dinheiro, dar da sua misericórdia, da sua atenção. Mas Jesus disse no Evangelho, e São Francisco de Assis traduziu isso tão bem naquela oração, né? É dando que se recebe. É perdoando que se é perdoado. E é morrendo que se vive para a vida eterna. E é isso que a gente vê na vida dos homens de Deus, como São Francisco de Assis, como o Padre Jonas Abib também. A vida do Padre Jonas era uma constante doação. O Padre Jonas foi alguém que era um professor universitário, um padre com uma estabilidade, morando na maior cidade do país, largou tudo para fundar uma comunidade. Às vezes eu olho, Juliana, e meus irmãos de comunidade, e penso assim, o que esse homem foi arranjar para a cabeça, né? Porque não é fácil você coordenar uma comunidade, não é verdade? Tantos problemas, tantas cabeças, tantas coisas diferentes, né? Mas a vida do Padre Jonas foi uma doação, foi uma bondade, a bondade em ato, né? Dando de si, do seu tempo, do seu conhecimento. Nós somos convidados a nos doar. É, você em casa, você é convidado a se doar. Seja bom como Deus é, dando a vida, dando de si, do seu tempo, do seu amor, da sua paciência. Seja bom e, sobretudo, a bondade é misericordiosa.